Olá meninas! No nosso vídeo de hoje, eu vou ensinar para vocês o passo a passo deste lindo pano de copa ou de prato, como queira. É de Natal natalino. Olha que coisa mais linda que ficou! Olha que coisa fofa! Esse vai ser o nosso trabalho de hoje. Se você está gostando dos vídeos aqui do canal Artes da Mari, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, tá bom? E bora lá para o passo a passo desta maravilha aqui, desta belezinha. Vamos lá. o tamanho do nosso pano de prato e para o material que a gente vai usar. O meu pano de prato aqui, ele está com 70 de altura, tá? Deixa eu pegar minha fita aqui para dar certinhas medidas para vocês. Ele tá um pano de prato grande, não está pequeno, tá? Tá com 71 de altura. E com 53 de largura, só que esse 53 de largura vai diminuir que eu ainda vou fazer a bainha aqui, ó, tá bom? Aí, é esse pano que nós vamos usar, ó, uma faixinha sobrando um dedo de cada lado do pano de prato, Eita. ó, duas. Dois pedaços de viés, um vermelho liso e um listrado, sobrando também um dedo ou mais de cada lado. Vou usar uma faixa de tecido que eu escolhi o tricoline nessa estampa de Papai Noel, que eu vou dar para vocês a medida que ele está. Ele está com 79 de tamanho, de largura e de altura ele está com 13, 14, tá com 14. E eu peguei um pedacinho dessa mesma estampa do tecido tricoline de Papai Noel, recortei um pedaço assim, ó. Porque o que que eu vou fazer? Eu vou estar colocando ele no papel termocolante, ó. O papel termocolante tem um lado liso, que é esse aqui, e um lado meio brilhoso, que é o lado da cola. Eu vou pegar esse meu tecidinho, o lado avesso e colocar do lado brilhoso da cola, que é o lado mais que tem a colinha, virar, passar o ferro em cima e vou recortar, tá? Rente da onde eu quero tá? Aí depois eu mostro o próximo passo para vocês. Vou estar usando essa meada de ponto cruz para casear o Papai Noel no pano de prato, tá bom? Então bora lá pro nosso passo a passo do nosso pano de prato de Natal. Ó, bora lá, meninas. Essas partes aqui, por enquanto eu vou reservar. Nós não vamos usar Exatamente agora, ó, o que que eu vou fazer aqui? Vou pegar esse tecido, ó, essa parte, que eu vou fazer um babado no pão de prato. Só que eu não vou dobrar assim, igual eu costumo fazer pra fazer duplo, tá? que que eu vou fazer? Eu vou fazer é, uma bainha, ó, aqui, aqui nessa extensão toda, e desse ladinho aqui. Então, vai ser dos dois, vamos supor, deixa eu pôr assim pra vocês entenderem. Ó, eu vou fazer a bainha aqui e na, larg na largura, tá? Uma bainha assim, ó. Dobro uma vez, mais uma vez, e passo a costurinha. Só vou deixar o lado de cima sem bainha, o nosso de pano de prato, a mesma coisa, tá? Eu vou dobrar para fazer a bainha, ó, uma vez, bem estreitinho, duas vezes, tá. Vou fazer nos três lados: um dois, aqui, dois lados, três lados. E vou deixar só essa parte de baixo aqui, ó, sem bainha, tá bom? Eu vou fazer a bainha no meu pano, vou fazer aqui nessa parte, igual eu expliquei pra vocês, e já volto com o próximo passo, tá bom? Pronto, ó, fiz a bainha do pano, igual eu mostrei pra vocês, e do pano de pratos, três lados. Desculpa. Ó, o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar essa faixa avesso, com avesso do pano de prato, tá? E vou fazer o que? Vou fazendo as pregas, ó. Vou fazendo as pregas assim, alfinetando, ó. Fazendo as pregas e alfinetando. Vou alfinetar todos pra encaixar certinho dentro do pano de prato e já mostro pra vocês, tá bom? Alfinetei, ó. Tá? Fiz as preguinhas, ó. Coube todo mundo aqui dentro do pano de prato, ó. Rentinha aqui, ó, dos dois lados, ó. Agora, o que, que eu vou fazer? Lembra aquele tecidinho que eu falei que a gente ia usar também, ó? Essa aqui? Vamos colocar ela aqui, ó. Vou pegar aqui na beiradinha, dobrar um pedacinho pra dentro, ó. Vim cá. Se você quiser ir lá no ferro, pode, tá bom? E vou colocar aqui em cima. Lembrando que o nosso tecido do babado está avesso com avesso do pano de prato. E aqui eu vou colocar direito com direito, tá? Pra gente matar aqui numa costura só, as duas peças, ok? Ó, direito com direito. Se você quiser, pode alfinetar. Eu não vou alfinetar, vou costurar direto, tá? A largura de um pezinho de máquina. Cheguei aqui no final, vou dobrar pra dentro o que sobrar, vim cá, tá? E vou fazer essa costurinha e já mostro pra vocês, ó. Tá bom? Ó, meninas, passei aqui a costurinha, ó. Ó como ficou, ó. Tá? Lembrando, o meu babado está... Avesso com avesso do pano de prato. E esse aqui de cima está direito com direito, tá? Agora o que eu vou fazer? Vou tirar os alfinetes. Ó. Que eu tinha alfinetado só o babado, lembra? Tira todos os alfinetes. Ó. Tirei tudo. Deixa eu cortar essa linha aqui. Ó, aí ficou assim, né? Tá todo mundo aqui assim. Vou pegar e virar, ó. Assim, ó. Tá? Tava assim. Vou virar assim, ó. Que vai ficar assim. Aí, o que que eu vou fazer? Vou passar uma costurinha. Você vê que o babado já vai ficar, ó, direito com direito do pano de prato, tá? E eu Aí esse aqui eu vou passar uma costurinha aqui, ó para poder dar um acabamento legal, ó, tá? Puxo todo mundo aqui, passo a costurinha aqui de fora a fora. Passei essa costurinha, viro aqui, ó, pra cima, tá? Olha que lindo que já vai ficar isso, hein? Vou passar a costurinha aqui, virar pra cima, lá no meu ferro dou uma vincadinha. Aí, vou vir com a máquina, passar uma costurinha daqui. Aqui, aqui, eu não vou virar assim, porque eu vou colocar o viés aqui, tá bom? Aí, vou vindo aqui com a costurinha, venho, venho. Chegou aqui no final, ó, já tá dobradinho pra dentro, todo mundo ali. Desço com a costurinha até aqui. Vou fazer essa etapa e já mostro pra vocês, tá bom? Ó meninas, já passei a costurinha, ó, tá vendo? Ó? ó como ficou? Olha que lindo que já tá isso. Só assim já tava show, né? Mas vamos lá. Ó, agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o viés, o mais largo, ó. Vou virar. Vou colocar no comecinho bem rente, cobrindo essa costurinha aqui, ó, tá? Que é ele que vai segurar fazer o acabamento ali. E vou costurar aqui, ó, de fora a fora. Tá, cheguei no final, aqui no final, dobro o que restou para dentro, igual eu fiz no início, tá? Para dar o acabamento final. Vou costurar essa esse viés mais largo primeiro, bem cobrindo ali a costura que a gente fez. Tá, costurei esse, vou vir com o mais estreitinho, ó, esse aqui. Do mesmo jeito, dobro para começar, coloco bem do ladinho aqui do vermelho, ó. Aqui vai estar o vermelho. Venho com ele bem do ladinho, ó, bem na beiradinha, tá? E costuro da mesma maneira que eu costurei o vermelho, tá bom? Vou fazer essa costurinha e já volto pra, com vocês para a próxima etapa. Meninas, olha que lindo que ficou. Olha que lindo que tá ficando esse pano de prato de Natal. Só assim já estaria pronto, já estaria lindo, maravilhoso. Olha aqui como ficou. Que perfeito. Olha o acabamento. Tudo embutido, ó. Tem nada, nada feio. Olha que lindo. Agora, o que é que nós vamos fazer? Vamos colar o nosso Papai Noel aqui, que eu falei, né? Que A gente já pôs um Papai Noel aqui. E ele está aqui. O que, que eu vou fazer, ó? voltar avesso com o lado é, de cola brilhando do termocolante, ó. Vou colocar bem assim, ó. Tá? Virar para baixo, ó. Porque eu vou passar o ferro do lado, esse lado liso, ó. Tá vendo? Tem um lado que é liso e o outro lado que é, ó de cola. De cola eu vou pôr no avesso do do meu pedacinho ali de, de tecido de Papai Noel. Deixa eu virar aqui para tá o contrário. Ó, e o que que eu vou fazer? Vou passar o ferro. Deixa eu ver se eu consigo passar o ferro aqui para vocês verem. Deixa eu ver se lá alcança, alcança. Ó. É assim, ó. Tá? 12 segundos, tá? Você vai ficar Paradinho assim, ó, em cada posição, pra aderir bem, tá? Um no outro. O, a, o termocolante no tecido, ó. Tá? Eu aqui não vou ficar os, os 12 segundos pelo tempo, tá? Passei. Colou. Ó. Vai ficar assim. Aí agora, deixa eu pegar minha tesoura. Eu vou recortar aonde eu quero tá? Ó. Vou recortar assim, ó. Até onde eu quero o meu Papai Noel aqui. No caso, tem dois aqui, né? Ó, eu vou recortar. Não vou terminar aqui para poder não ficar longo para vocês, vocês já entenderam. Vou recortar. Passo a tesoura assim aqui, ó. Pá, passou, tiro. O papel termocolante vai ficar a cola no tecido. E vou colar aqui, ó, no pano de prato, 15 seg... 12 segundos o ferro quente do lado direito, 12 segundos do lado avesso. E vou casear, tá? Com a meada vermelha, essa aqui, ó, tá? E já mostro pra vocês como ficou, tá bom? Ó, oh, meninas, eu coloquei aqui na minha cama para mostrar certinho para vocês o tamanho exato do como ficou o pano de Copa. Olha que lindo! Olha que enorme, que grande! Olha que lindo que ficou. Ó, oh, eu não mostrei para vocês o passo a passo aqui do caseado do termocolante, porque eu já tenho vídeo no canal ensinando essa técnica, esse passo a passo, tá bom? Qualquer coisa, qualquer dúvida, você vai lá e dá uma olhadinha, tá bom? Olha que lindo que ficou. Para você estar presenteando, decorando a sua casa agora no Natal e até mesmo vendendo. E eu fiz esse pano de prato, filmei para vocês e eu vou mostrar o jogo que eu fiz o jogo com essa estampa de cozinha, só que todas as peças que eu fiz tem o passo a passo no canal Artes da Mari, tá bom? Olha só que show. O porta prendedor, que lindo que ficou. Tem o passo a passo dele no canal Artes da Mari. O puxa saco. Olha que fofura. Também tem o passo a passo dele aí aqui no canal Artes da Mari, tá bom? E a belíssima toalha de chá com um cantinho mitrado. Olha que graça, tá? Eu fiz o jogo com essa estampa. Olha que linda. A toalhinha de chá, o puxa-saco, o porta-prendedor e a peça que eu ensinei hoje para vocês, que é o pano de prato. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.